Vamos a mais um vídeo simulado do DETRAN, prova teórica DETRAN 2019. São 30 questões resolvidas e com dicas. Vamos iniciar o nosso simulado. Questão de número 1. O acidente em que o veículo é atingido lateralmente, que ocorre com mais frequência em cruzamentos devido à falta de observância das normas de circulação e conduta, é chamado de choque, letra A, choque, letra B, tombamento, letra C, derrapagem e letra D, abarroamento. Veja a questão e marcam alternativas e vamos ao gabarito. Querendo pausar o vídeo, pode pausar para mais tempo para pensar na questão. E vamos ao gabarito da questão. A alternativa correta é a letra D, abarroamento. Então, vamos marcar a letra D. Alternativa correta, abarroamento. Aqui temos uma dica aqui, é a foto de um carro dando um abarroamento em outro. Sempre pega na lateral. Essa é a característica do abarroamento. Sempre é na lateral do carro. Vamos à próxima questão. Questão 2. Márcia completou 18 anos de idade e o que ela mais deseja fazer neste momento é dar entrada no seu processo de habilitação. O Código de Trânsito Brasileiro dedica um capítulo para esta finalidade. Para Márcia agir corretamente, ela deverá: letra A, ser reprovada no exame teórico de legislação de trânsito, só poderá repeti-lo após decorrido 15 dias de divulgação do resultado, se reprovada. Essa é a letra A. Letra B, ter aulas de direção veicular com instrutor competente somente a entidade credenciada. Letra C, se submeter às aulas práticas de direção veicular independentemente do resultado da prova teórica. E a letra D, se inscrever no CEFC, concursos opcionais de primeiros socorros e meio ambiente. Veja a questão e analise as alternativas e marque uma delas. Pode pausar o vídeo e vamos ao gabarito. A alternativa correta é a letra A. Se reprovada no exame teórico de legislação de trânsito, só poderá repeti-lo após decorrido 15 dias da divulgação do resultado. Então, vamos marcar a letra A. E vamos repetir a alternativa para decorar. Se reprovada no exame teórico de legislação de trânsito, só poderá repeti-la após decorrido 15 dias da divulgação do resultado. Vamos à próxima questão. Questão 3. As técnicas de primeiro socorro são importantes porque: letra A, permite ajudar mesmo causando sequelas à vítima. Letra B, permite substituir o atendimento médico. Letra C, possibilitam prestar auxílio médico imediato. Letra D, possibilitam ajudar sem agravar os danos causados à vítima. Veja a questão e marque uma alternativa e vamos ao gabarito. A alternativa correta é a letra D, possibilitam ajudar sem agravar os danos causados à vítima. Então, vamos marcar a letra D. Alternativa correta é a letra D. Repetindo, possibilita ajudar sem agravar os danos causados à vítima. E vamos à próxima questão.
Questão 4. Uma vítima encontra-se com um objeto atravessado em seu corpo. Neste caso, o procedimento mais adequado consiste em: letra A. Proteger o objeto até a chegada do socorro médico. Letra B. Imobilizar a vítima e retirar o objeto. Letra C. Remover o objeto e conter a hemorragia. Letra D. Prevenir o estado de choque removendo o objeto. Veja a questão e marque uma alternativa e vamos ao gabarito. A alternativa correta é a letra A. Proteger o objeto até a chegada do socorro médico. Então, vamos marcar a letra A. E a alternativa correta da questão. E vamos sublinhar para melhor gravar a alternativa. Proteger o objeto até a chegada do socorro médico. Vamos à próxima questão. Questão número 5. Na ocorrência de um acidente, a primeira medida a ser tomada com relação à vítima é verificar: letra A. A ocorrência de fraturas abertas e fechadas. Letra B. As vias aéreas. Letra C. As condições da via para removê-la imediatamente para o hospital. E letra D. A ocorrência de hemorragia interna e externa. Veja a questão. Marque uma alternativa e vamos ao gabarito. A alternativa correta é a letra B, as vias aéreas. Então vamos marcar a letra B, alternativa correta da questão. As vias aéreas. Próxima questão. Questão 6. É importante fazer a manutenção do sistema de escapamento do veículo, pois a danificação do mesmo contribui para aumentar: letra A. A potência do motor e a poluição do solo. Letra B. O nível de ruído e emissão de gases poluentes. Letra C. O nível de ruído e a potência do motor. Letra D. A poluição do solo e o consumo de combustível. Veja a questão. Marque uma alternativa e vamos ao gabarito. A alternativa correta é a letra B, o nível de ruído e a emissão de gases poluentes. Esta é a alternativa correta, a letra B. Aqui ficou iniciado com letra A, mas aqui é o nível. Vamos então marcar a letra B. Alternativa correta: o nível de ruído e a emissão de gases poluentes. Próxima questão. Questão 7. Faz parte da manutenção preventiva: letra A. Controlar periodicamente a pressão dos pneus. Letra B. Reduzir constantemente a marcha. Letra C. Conservar o óleo do motor em nível elevado. Letra D. Manter o motor desregulado. A alternativa correta é a letra. Letra A. Controlar periodicamente a pressão dos pneus. Então vamos marcar a letra A. Controlar periodicamente a pressão dos pneus. Próxima questão. Questão 8. Quando solicitado pelo proprietário do veículo, o órgão que deverá expedir vias originais do CRLV é: letra A. A Polícia Rodoviária Federal. Letra B. O CONTRAN. Letra C. O DENATRAN. Letra D. O DETRAN. Veja a questão e marque uma delas. E vamos ao gabarito. A alternativa correta é a letra D,
O Detran. Então, vamos marcar a letra D, que é a alternativa correta, o Detran. Aqui temos a dica Detran, Departamento Estadual de Trânsito. E o CRLV, que tem na questão, aqui, registro original do CRLV, significa Certificado de Registro e Licenciamento Veicular. Esse é a sigla CRLV. É o Certificado de Registro e Licenciamento do Veículo. Vamos à próxima questão. Questão 9. A placa de advertência a seguir, aqui temos a placa, alerta aos usuários da via que há: letra A, crianças; letra B, pedestres; letra C, passagem de pedestres; letra D, obras. Veja a questão, veja a placa, marque uma alternativa e vamos ao gabarito. Alternativa correta é a letra D, obras. Então vamos marcar a letra D, obras. Próxima questão. Questão 10. Transitar com o veículo derramando, lançando ou arrastando sobre a via combustível ou lubrificante que esteja utilizando é uma infração. Letra A, média; letra B, gravíssima; letra C, gravíssima, agravada em 3 vezes o valor da multa; e letra D, grave. Veja a questão, marque uma alternativa e vamos ao gabarito. A alternativa correta é a letra B, gravíssima. Então vamos marcar a letra B, gravíssima. Aqui temos a dica: a infração gravíssima pode causar a morte. Então a dica é essa: sempre que uma infração pode causar a morte, estamos diante de uma infração gravíssima. Aqui, transitar com o veículo derramando e lançando e arrastando sobre a via combustível e lubrificante. Veja que, se você está numa via e o veículo da frente está derramando óleo, o veículo que vem atrás, ou os veículos que vêm atrás, pode perder a direção e pode causar uma morte. Então, sempre que uma questão de uma infração você puder sentir que pode causar uma morte, é porque é uma infração gravíssima. Isso é uma dica. Vamos à próxima questão. Questão 11. Em um acidente de trânsito, há quatro vítimas presas na ferragem e inconscientes. Neste caso, deve-se: letra A, pede ajuda a outros motoristas para retirar as vítimas das ferragens e evacuar o local; letra B, sinalizar o local, desligar o motor dos veículos acidentados e chamar o corpo de bombeiros; letra C, retirar as vítimas das ferragens e colocá-las deitadas de bruços para facilitar a respiração; letra D, retirar imediatamente as vítimas presas nas ferragens e levá-las ao pronto-socorro. Veja a questão, analise as alternativas. Pode pausar o vídeo para melhor pensar na questão e marque uma alternativa. E vamos ao gabarito. A alternativa correta é a letra B, sinalizar o local, desligar o motor dos veículos acidentados e chamar o corpo de bombeiros. Então vamos marcar a letra B. A alternativa correta: sinalizar o local, desligar o motor dos veículos acidentados e chamar o corpo de bombeiros. Próxima questão. Questão 12. O instrumento localizado no painel do veículo e que registra os quilômetros percorridos permitindo sua alteração é o: letra A, velocímetro; letra B, odômetro principal;
Letra C, odômetro parcial. Letra D, tacômetro. Veja a questão e marque uma alternativa. E vamos ao gabarito. Alternativa correta. Questão 13. O condutor receberá passagem ao realizar uma mudança de faixa de circulação para: letra A, caminhões. Letra B, pedestres e ciclistas. Letra C, sidecar. E letra D, ônibus. Alternativa correta é a letra B, pedestres e ciclistas. Então vamos marcar a letra B, pedestres e ciclistas. E vamos à próxima questão. Questão 14. O álcool produz muitos efeitos sobre o condutor. A ingestão de 6 a 8 gramas de álcool, que é considerado crime de trânsito, está relacionado diretamente à produção de, aqui é decigrama, nesse caso, de 6 a 8 decigrama de álcool. Letra A, reação mais lenta, início de euforia. Letra B, reflexos muito lentos e condução perigosa. Letra C, visão dupla, desorientação e condução impossível. Letra D, problema de percepção da distância e velocidade. Veja a questão. Veja as alternativas. Pode pausar o vídeo. Marque uma delas e vamos ao gabarito. Alternativa correta é a letra A, reação mais lenta, início de euforia. Então vamos marcar a letra A. Reação mais lenta, início de euforia. Próxima questão. Questão 15. Em uma ultrapassagem, a principal situação a ser analisada é: letra A, a distância de parada. Letra B, a distância de conversão. Letra C, a distância de percepção. Letra D, o risco da manobra. Veja a questão e marque uma alternativa. E vamos ao gabarito. Alternativa correta é a letra D, o risco da manobra. Então vamos marcar a letra D. O risco da manobra. Próxima questão. Questão 16. O condutor defensivo deve saber que para realizar ultrapassagem segura, precisa avaliar principalmente a: letra A, distância obrigatória. Letra B, sua própria perícia para realizar a manobra. Letra C, se o automóvel é potente. Letra D, distância necessária à sinalização. Veja a questão, marque uma alternativa e vamos ao gabarito. A alternativa correta é a letra D, distância necessária à sinalização. Então vamos marcar a letra D, que é a alternativa correta da questão. Distância necessária e a sinalização. E vamos à próxima questão. Questão 17. A figura a seguir representa um cruzamento sinalizado com placa R1. Aqui temos a placa, é a placa pare. Nesta situação, o condutor, ao desrespeitar a sinalização, cometerá: letra A, crime de trânsito. Letra B, infração de trânsito. Letra C, infração de trânsito apenas se der causa de acidente com vítima. Letra D, infração e crime de trânsito. Veja a questão. Pode pausar o vídeo querendo tempo. E vamos ao gabarito. A alternativa correta é a letra B, infração de trânsito. Então vamos marcar a letra B,
Alternativa correta. Infração de trânsito. Próxima questão. Questão 18. Trafegando com um veículo, percebe-se que, ao dobrar uma esquina, o volante não retorna sem auxílio para a posição de linha reta. Neste mesmo veículo, quando o freio é acionado, o volante puxa para um dos lados. Isso indica que, letra A, um dos amortecedores dianteiros está vazando. Letra B, uma das molas dianteiras está quebrada. Letra C, a caixa de direção está desgastada. Letra C, o veículo está desalinhado. Veja a questão. Pode pausar o vídeo. Marque uma alternativa. E vamos ao gabarito da questão. A alternativa correta é a letra D, o veículo está desalinhado. Então vamos marcar a letra D. O veículo está desalinhado. E vamos à próxima questão. Questão 19. Sobre as normas de circulação e conduta, é correto afirmar: letra A, numa passagem de nível, a preferência é do veículo que trafega sobre os trilhos. Letra B, em congestionamentos, só é permitido às motocicletas trafegar pelo acostamento. Letra C, o retorno poderá ser feito em qualquer local, desde que não haja tráfego intenso. Letra D, é permitido ultrapassar pela direita quando não houver passagem pela esquerda. Veja a questão. Pode pausar o vídeo, marque uma alternativa e vamos ao gabarito. Alternativa correta é a letra A. Numa passagem de nível, a preferência é do veículo que trafega sobre os trilhos. Então vamos marcar a letra A. Alternativa correta. Numa passagem de nível, a preferência é do veículo que trafega sobre os trilhos. No caso aqui, o veículo que trafega sobre os trilhos poderá ser um bonde, poderá ser também o trem. Esse é quem vai ter preferência de trafegar. Então, agora vamos para a próxima questão. Questão 20. Em certa rodovia, há um acentuado desnível entre a pista e o acostamento. Por descuido, você enquanto condutor, saiu com as duas rodas da direita para fora da pista. A conduta correta nesta situação é: letra A, diminuir a velocidade para momentaneamente no acostamento e depois retornar à pista. Parar momentaneamente no acostamento e depois retornar à pista. Letra A. Letra B, aumentar bastante a velocidade para facilitar a manobra de retorno à pista. Letra C, trafegar pelo acostamento e rapidamente iniciar a manobra de retorno. Letra D, diminuir a velocidade. Verificar se não há veículos próximos. Sinalizar e retornar à pista. Veja a questão. Pode pausar o vídeo e marque uma alternativa e vamos ao gabarito. A alternativa correta é a letra D, diminuir a velocidade, verificar se não há veículos próximos, sinalizar e retornar à pista. Essa é a alternativa correta, a letra D. Diminuir a velocidade, verificar se não há veículos próximos, sinalizar e retornar à pista. Vamos à próxima questão. Questão 21. As provas ou competições desportivas em via aberta à circulação só poderão ser realizadas mediante prévia permissão da autoridade de trânsito. Para as concessões desta autorização, as provas ou competições dependerão de: letra A, caução para cobrir danos pessoais. Letra B, contrato de seguro contra risco de acidentes em favor de terceiros.
Letra C, interesse da população pelo evento. Letra D, pagamento posterior dos custos operacionais. Veja a questão. Marque uma alternativa e vamos ao gabarito. A alternativa correta é a letra B, contrato de seguro contra riscos e acidentes em favor de terceiros. Então vamos marcar a letra B, que é a alternativa correta. Vamos sublinhar, contrato de seguro contra riscos e acidente a favor de terceiros. E vamos à próxima questão. Questão 22. Quando for necessário indicar parada obrigatória, o agente de trânsito poderá utilizar, em conjunto com a sinalização do gesto, o sinal sonoro do apito de letra A, um silvo leve e um longo. Letra B, um silvo longo. Letra C, dois silvos longos. Aliás, breves. Letra C, repetindo, dois silvos breves. E letra D, um silvo breve. Veja a questão. Marque uma alternativa. E vamos ao gabarito. A alternativa correta é a letra. Letra C, dois silvos breves. Então, vamos marcar a letra B, alternativa correta. Aliás, a letra B. Ah, vamos marcar a letra C. Resposta correta é a letra C. Vou marcar. Vamos repeti-la, dois silvos breves. E vamos à próxima questão. Questão 23. É uma regra de segurança para condutores de motocicletas e ciclomotores. Letra A. Nas curvas, o passageiro deve movimentar o corpo para o lado inverso ao do condutor para garantir a estabilidade do veículo. Letra B. É proibido transportar criança com menos de 7 anos. Letra C. As ultrapassagens devem ser feitas sempre pela direita, opcionalmente pela esquerda. Letra D. É obrigatório o uso de capacete de segurança para o condutor e opcional para o passageiro. Veja a questão. Pode pausar o vídeo. Marque uma alternativa e vamos ao gabarito. A alternativa correta é a letra. Letra B. É proibido transportar crianças com menos de 7 anos. Então, vamos marcar a letra B, a alternativa correta. Repetindo, é proibido transportar crianças com menos de 7 anos. Vamos à próxima questão. Questão 24. Um bom condutor deve, letra A, se preocupar com o seu estado físico e mental e prestar atenção somente nos ocupantes do seu veículo. Letra B. Levar o seu veículo à oficina mecânica quando algum equipamento estiver em boas condições, não realizando a manutenção preventiva. Letra C. Usar a buzina para avisar os pedestres a mudança de cor do semáforo, visando a liberação dos veículos. Letra D. Planejar o percurso antes de sair de casa e, em viagem longa, planejar também as paradas para repouso. Veja a questão, marque uma alternativa e vamos ao gabarito. A alternativa correta é a letra D. Planejar o percurso antes de sair de casa e, em viagens longas, planejar também as paradas para repouso. Então vamos marcar a letra D e vamos sublinhar. Planejar o percurso antes de sair de casa e, em viagens longas, planejar também as paradas para repouso. Vamos à próxima questão. Questão 25. São órgãos executivos de trânsito dentro do Sistema Nacional de Trânsito? Letra A. CONTRAN, CENTRAN e CONTRANDIF. Letra B. Polícia Militar, PROCONVE e SISNAMAN. Letra D,
Secretaria Municipal de Trânsito. Letra D, Ministério de Transporte, DR e Jari. Veja a questão. Marque uma alternativa e vamos ao gabarito. A alternativa correta é a letra C, Detran e Secretaria Municipal de Trânsito. Então vamos marcar a alternativa correta, letra C. Denatran, que é o Departamento Nacional de Trânsito, Detran, Departamento Estadual de Trânsito e Secretaria Municipal de Trânsito. Alternativa correta. E vamos à próxima questão. Questão 26. É considerado crime de trânsito? Letra A. Participar de corrida, disputa ou competição automobilística, desde que seja autorizado pela autoridade competente. Letra B. Trafegar com velocidade incompatível com a segurança nas proximidades de escolas e hospitais. Letra C. Praticar homicídio doloso na direção de veículo automotor. Letra D. Dirigir com habilitação vencida. Veja a questão. Marque uma alternativa e vamos ao gabarito. Questão 27. Os pneus dos automóveis possuem um tempo de vida útil. Para que esse tempo não seja diminuído, a correta calibração e o devido rodízio devem ser feitos, respectivamente. Letra A. Semanalmente a cada 30 mil quilômetros. Letra B. Semanalmente a cada 10 mil quilômetros. Letra C, quinzenalmente a cada 30 quilômetros, 30 mil quilômetros. E letra D, diariamente a cada 5 mil quilômetros. Veja a questão, marque uma alternativa e vamos ao gabarito. E a alternativa correta é a letra B, semanalmente a cada 10 mil quilômetros. Então vamos marcar a letra B, que é a alternativa correta. Vamos sublinhar semanalmente a cada 10 mil, lembre-se. 10 mil quilômetros. Próxima questão. Questão 28. São equipamentos do veículo que contribui para a poluição sonora. Letra A. Distribuidor e capacete. Letra C. Kart e bobina. Letra C. Alternador e transmissão. Letra D. Motor e escapamento. Veja a questão, marque a alternativa e vamos ao gabarito da questão. A alternativa correta é a letra D, motor e escapamento. Então vamos marcar a letra D, motor e escapamento. Estes são os equipamentos do veículo que contribuem para a poluição sonora. Motor e escapamento. Vamos à próxima questão. Questão 29. O condutor de um veículo precisou passar sobre um ponto de alagamento. Em seguida, percebeu que o freio começou a apresentar falha. Nessa situação, o condutor deve, letra A, reduzir a velocidade, testar os freios e parar se necessário. Letra B, manter a velocidade, pois os freios vão secar mais adiante. Letra C, parar, bombear o pedal do freio várias vezes e seguir o percurso. E letra D, engrenar a primeira marcha para manter o motor acelerado. Veja a questão. Marque uma alternativa. Pode pausar o vídeo. E vamos à alternativa correta. Alternativa correta é a letra A.
reduzir a velocidade, testar os freios e parar se necessário. Vamos marcar a letra A. Alternativa correta. Reduzir a velocidade, testar os freios e parar se necessário. E vamos à próxima questão. Questão 30 e a última questão deste simulado. São exemplos de situações adversas e que podem gerar acidentes. Letra A, boas condições das vias. Letra B, boas condições de iluminação. Letra C, más condições de manutenção do veículo. Letra D, dirigir na velocidade permitida. Veja a questão, marque uma alternativa e vamos ao gabarito. Alternativa correta é a letra C, más condições de manutenção do veículo. Então vamos marcar a letra C. Alternativa correta. Más condições de manutenção do veículo. E aqui terminamos mais um simulado do DETRAN. Inscreva-se neste canal. Todos os dias estou postando os vídeos. Geralmente, os vídeos serão postados às 12 horas, no máximo, até 2 horas da tarde. Então, estude bem para passar na prova. E até amanhã, se Deus quiser.